vocês? Eu sou a Maria Eduarda e bem-vindos ao meu canal. E bom, gente, vídeo eu estou aqui para falar uma novidade super legal para vocês. Eu cortei o cabelo! Uhul! Olha, galera, cortei bem curtinho para doar para quem luta ao câncer. Então, galera, já vai deixando seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação para fazer nenhum vídeo novo no canal. Então, bora lá! Ó, galera, eu tô muito feliz que eu cortei o cabelo. É muito bom. E eu fui no Tararara Clube. Eu acho que é Cabelo Clube, eu não lembro. Eu acho que é Cabelo Clube, tá, galera? Ó, galera, hoje... Peraí, acho que vou chegar mais pra cá. Ele tá sol. Muito sol. Ó, galera, pra cá. Ótimo, ó, gente, cortei o cabelo. Olha, muito legal, né? Agora é um novo visu. Uhul! Olha, vai já fazer uma slime clear. Peraí, cadê o potinho? Cadê o potinho? Aqui! Ó, já fazer uma slime clear com a cola da Picola que eu mostrei aqui no vídeo comprando materiais de slime. E mostrando meus produtinhos de slime também. Ó, aí eu vou pegar essa tinta que vem com glitter rosa, o ativador e o potinho e a colher. E o meu recipiente para guardar o slime. Potinho de frutinha. E tá escrito: não esqueça. Não esqueça. Não esquecer, não esquecer. Slime, não esquecer slime. Aqui, ó, você abre, tira essa pulseirinha, você pode colocar aqui, ó, também super legal. Aí aqui, ó, eu abro. Tudo bem, tirei aquele sujinho mesmo. Ó, eu vou colocar a minha cola no recipiente, só que eu não vou encher ele todo. Olha, galera, quando ficar aqui, fica muito lindo. Olha, eu vou botar o dedo assim, galera, fica muito linda. Quase que cai. Gente, eu cortei meu cabelo no Cabelo Clube. Cabelo Clube, agora que eu lembrei. E eu doei para, assim, quem luta para o câncer, como eu falei. E eu doei meu cabelo. E eu ganhei até o certificado, só que eu não sei onde tá. Ó, eu coloquei aqui a cola transparente. É mais espaço pra mim. Agora só esperar essa tinta cair. Eu vou deixando assim, ó, de cabeça pra baixo, enquanto eu abro o glitter rosa. Eu não vou colocar tudo, porque também, gente, vamos ver se eu vou colocar. Consegui. Vou colocar tudo, galera. Eu gosto muito de glitter agora. Olha.
Gente, que linda! Vou dar o nome dela de Moranguinho. Gente, olha que linda! Ela tá tipo açúcar mascavo, ó. Tá meio que deve ouvir o barulho do glitter. Ó, ó. Tá muito mascavo, açúcar mascavo. Eu não sei explicar muito o que é açúcar mascavo, só sei que não. Eita, coloquei um pouquinho de ativador sem querer. Eu esqueci da tinta. Ó, já coloquei glitter rosa, como vocês puderam ver, ó. Super bonita. Gente, quando meu slime ficar pronto, eu coloco essa tinta porque ela não quer descer. Né? Tipo isso. Então, agora sim eu posso colocar o ativador. Colocar 5 gotinhas. Com mais 2 foram 7, que eu coloquei 2 sem querer. Eu esqueci da tinta. E vou ativar no pote. Ela tá ficando ó, galera. Gente, eu tô me sentindo a Rapunzel. Mas tudo bem, ó. Vou deixar atrás. Aqui, ó. Pronto, mais 3 gotas. Caramba, que susto. Cadê? Caiu aqui. Minha roupa. Tudo bem, já tirei, galera. Chegou uma mensagem, galera. Vou colocar mais 4 gotinhas. Com mais uma 5. A Alice tá mandando mensagem. Beijo, Alice, se você estiver assistindo esse vídeo. Ela é minha amiga, tá, galera? Do teatro, que eu fazia teatro. Mas eu saí e fui pra ginástica. Mas a gente ainda é amiga, a gente tem um contato uma da outra, super legal. Acho que eu botei muita pouquinha cola, né? Pera aí, vamos... Será que vai caber? Ah, ainda tem esse resto aqui, ó, galera. Ó, deu certinho. Ó, vou mexer aqui bastante. Fazer assim, ó, um rolinho na minha mão pra não sair. Ai. Saiu. Ui. Vou colocar mais um pouco de cola. Assim tá ótimo, ótimo mesmo.
Ó, eu coloquei mais um pouco de cola pra assim, porque faltava só um pouquinho mais de slime pra completar o pote. Aí fica muito mole, porque ela já tava mole entre si. Eu coloco mais ativador, né, gente? É só ativar mais. Vamos ver. Por isso, ela deu uma mudadinha. Ó, galera, desculpa aqui. Eu tava concentrada pra tirar essas coisinhas aqui que é bem chato ficar grudando na mão. E aí... Que susto! Gente, vou deixar aqui pra não quebrar minha colherzinha fofinha. Eita, colher. Depois só fica aí, colher. Eu acho que ainda cabe mais um pouco de cola. Pronto, tá ótimo. Só gastei isso da minha cola. Ah, gente. Não gastei muito, nem pouco. Gastei uma quantidade boa pra isso. Pra fazer slime clear. Quero me lembrar de uma música. Agora, mas eu não vou limpar agora, porque tem mais cola aqui dentro. Então, né, pra que eu vou, né, limpar meu dedo, minhas mãos. Isso aqui, minhas mãos, pra me sujar de novo elas, né? Então, melhor eu fazer todo o processo de mexer, colocar no pote, mexer, colocar no pote até ficar boa. Ai. Tá meio grudenta, galera. Tá começando, né? Eu já amei esse pote. Vai cair cola na minha.
Hoje está tudo grudado. Ó, galera. Ela tá, né? Meio grudenta. Grudando na mão. Gente, essa textura dessa cola é muito boa. Eu adoro essa cola. Essa é da Acrylex. A Acrylex é muito boa. É muito boa mesmo, galera. Ela é muito boa mesmo. Ó, tô tirando aqui do pote. Uau! Ela tá meio contei, é por isso que ela acabou de quebrar. Galera, ela tá muito boa. Uou! Então, galera, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Beijão e tchau! Até o próximo vídeo. Fui!